Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Júlio César, professor de matemática, matemática financeira e raciocínio lógico, e a partir de agora irei iniciar o estudo de equivalência de capitais, um assunto diretamente relacionado ao fluxo de caixa, sempre aparece nas provas e traz muita dificuldade para a galera. Então é importante você prestar bastante atenção a partir de agora, porque nós teremos uma série de aulas sobre equivalência de capitais. Curtiu a minha ideia? Então aproveita para se inscrever no canal. Já deixa o seu like e vamos começar o estudo efetivamente. Eu já começo com um conceito, tá? Júlio, o que vem a ser equivalência de capitais? Vamos entender? Dois ou mais capitais são considerados equivalentes quando apresentam o mesmo valor. Atenção, hein? Isso é muito importante, considerando-se uma mesma data focal. Vamos lá para a gente entender. Eu tenho um determinado capital que está na data zero. Eu tenho outro capital que está na data 1, ou seja, eles estão em momentos diferentes. Se eu, por exemplo, transportar esse capital da data 0 para a data 1, eu posso comparar. Se eles forem exatamente iguais, significa que eles são equivalentes. Se eles não forem exatamente iguais, eles não são equivalentes. E aqui, uma observação muito importante: eu jamais posso comparar, somar ou subtrair capitais que estão em datas focais diferentes. Por exemplo, eu tenho R$ 100 na data 0 e também tenho R$ 100 na data 1. Eu posso falar que eles são equivalentes? Não. Eles até contêm o mesmo valor, mas eles não são equivalentes, porque eu não posso comparar capitais em datas focais diferentes. Tudo bem? Eu tenho um capital de R$ 100 na data 0, tenho um capital de R$ 150 na data 1. Eu posso falar que a soma desses capitais é 100 mais 150? Não, porque eles não estão na mesma data focal. Então, guarda isso. Eu não posso somar, subtrair ou comparar capitais que estão em datas focais diferentes. Eu tenho que sempre transportar os capitais para uma mesma data focal, tá bom? Então, vamos lá. Vamos entender na prática a partir de agora. Exemplo 1. R$ 100 hoje equivale a R$ 110 daqui a um mês, considerando-se uma taxa de juros de 10% ao mês. Eu estou afirmando. Vamos verificar para que você possa entender. Olha só, eu tenho R$ 100 hoje, na data focal zero. E eu tenho R$ 110 daqui a um período, ou seja, daqui a um mês, já que aqui o período é mensal. Ele está na data 1. Eu quero saber se eles são equivalentes. E a taxa de juros é de 10% ao mês. Ok. Então, o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou transportar o meu capital de R$ 100, que está na data 0, para a data 1, remunerando esse capital de R$ 100 com uma taxa de juros de 10%. Aqui o raciocínio é bem direto, tá bom? Se eu tenho R$ 100, tá legal? E eu vou remunerar a uma taxa de 10%, 10% de 100 é R$ 10. Então, o aumento será de R$ 10. Vou colocar abaixo, ó. Eu vou aumentar R$ 10. Então, vou ter 100 mais 10 e vou chegar a 110. Então, repare que ao transportar R$ 100 a uma taxa de juros de 10% ao mês, em um período, claro, período esse de um mês, eu cheguei a 110. Então, esses capitais são equivalentes. Então, 100 está no hoje, está na data focal 0. O 110 está no 1, que é a data focal 1. Eles estão em momentos diferentes. Mas quando transportados para uma mesma data, ou seja, eu levei o 100 para a data focal 1, eles ficaram iguais. Poxa, então eles são equivalentes. Pegou a ideia? Beleza, show de bola. Vamos prosseguir. Exemplo 2. Fiz até aqui um diagrama de fluxo de caixa para você entender melhor. Eu estou afirmando que R$ 200 hoje equivale a R$ 240 daqui a 2 meses, considerando-se uma taxa de juros simples de 10% ao mês. Vamos entender? Eu tenho R$ 200 hoje, data zero. E eu tenho 240 em 2 períodos, que é a data 2. E a taxa é de 10% ao mês. O que eu vou fazer? Eu vou transportar 200 para a data focal 2. Ou seja, eu vou deslocar o 200 por 2 períodos. Sendo que aqui o regime de juros simples. Vamos lembrar, eu sei que dá para fazer de cabeça, mas vamos lembrar a fórmula, né, para o cálculo do montante no regime de juros simples. É importante entender, olha só.
O montante no regime de juros simples, montante M, ele vai ser igual ao capital que multiplica 1 mais I vezes T, sendo I a taxa e T o tempo. Tá bom? Só para a gente treinar, eu sei que dá para fazer de cabeça neste caso, mas nas questões de prova, né, o raciocínio é bem mais trabalhoso. Então é importante você entender. Olha só, o montante vai ser o capital, que é R$ 200, que multiplica 1 mais I e a taxa dividida por 100, 10 dividido por 100 dá 0,1. Que multiplica o tempo, são dois períodos. Então, o montante vai ser 200, que multiplica 1 mais. Primeiro, eu sou obrigado a fazer a multiplicação, tá? Não posso somar 1 mais 0,1. Isso aqui eu tenho que fazer primeiro. A multiplicação precede a adição, tá? Primeiro, eu faço a multiplicação. Então, vai ser 1 mais 0,1 vezes 2 é 0,2. Beleza? Então, o montante vai ser 200, que multiplica 1,2. E 200 vezes 1,2 é exatamente 240. Então, observe, pessoal, que ao transportar R$ 200 para a data focal 2, obtive qual montante? 240. Então, perceba, 200 está na data 0, 240 está na data 2. Mas eles são equivalentes porque ao transportar, né, o 200 para a data 2, eles ficaram na mesma data focal. Então, a partir daí, nós conseguimos definir que esses capitais são equivalentes. Tudo bem? Beleza. Exemplo 3. R$ 200 hoje equivale a R$ 242 daqui a 2 meses, considerando-se uma taxa de juros, atenção, em compostos de 10% ao mês. Vamos entender? R$ 200 hoje, data zero. 242 em 2 períodos mensais, data 2. Regime de juros compostos, eu posso fazer no braço, né? Que vale a pena. Eu tenho R$ 200 e vou remunerá-lo durante 2 períodos. Porque observa, eu estou na data 0, vou para a data 1, e da data 1 eu vou para a data 2. Só que aqui, pessoal, são juros compostos. Então, o acréscimo percentual se dá sobre cada período, né? Então, aqui na prática, ó, 200 para cá, da data 0 para a data 1, eu vou aumentar em 10%, né? Eu vou remunerar a uma taxa de 10%. Cheguei a um determinado montante. A partir daqui, sobre o novo montante, que é o montante acumulado, eu também vou aumentar em 10%, ou seja, eu vou remunerá-lo a taxa de 10%. Legal. Pessoal, 10% de um valor é dividir o valor por 10. Então, 10% de 200 é 20. 200 mais 20, 220. 10% de 220 é 22. E 220 mais 22, 242. Então, observa, é importante você entender. Eu estou na data focal 0 com R$ 200. Regime de juros compostos, taxa mensal de 10%, em 2 períodos, transportei para a data 2, ele ficou em quanto? 242. Então, R$ 200 hoje equivale, né, a R$ 242 em 2 períodos, considerando-se o regime de capitalização composta. Pegou a ideia? Beleza, então vou finalizando essa aula por aqui. Apenas uma ideia introdutória do conceito de equivalência de capitais. Tá bom? E ao longo das aulas da nossa série, eu vou trabalhar, claro, exercícios mais trabalhosos e questões já cobradas em concurso, dando prioridade à Banca Sesgran Rio, né? Que está aí nos maiores concursos bancários, né? Onde trabalhamos a matemática financeira. Beleza? Show de bola. Tamo junto, pessoal. Até mais. Um abraço.